trabalho? É, eu aqui. Oi? De cá, mas de cá, amor. Escreveu, né? Sempre pra mim falando errado, você tá entrando pra pessoa que eu achava que tinha que falar. Vai, vai. Então fui eu que fiz. Em dado momento do jogo, eu não conseguia mais ficar dentro da casa. É verdade! Calma! Por que você demorou? Calma! Tô pegando foco, calma aí. Vai, eu não consigo ficar preso, não consegui ficar naquela.